caixa para sair de parar. Oh pai, ela não tem por bem ainda, mas vai dar daqui a ficar. Tens uns olhos que parecem um peixe-rei. Zacarias, tu estás meio de dinheiro. Oh pai, eu acho que já encontrei uma pequena panambroa. A pequena a gente temos que se namorar. É que vai, se fecha e entra bem. Oh, o pai não disse para arranjar uma namorada aqui na terceira. Vem, vem. Neste dia, quem nós amamos tanto, estar neste palco a louvar a minha gente hospitaleira. Dá-nos vontade de chorar e ao mesmo tempo gritar: viva a nossa Ilha Terceira! Abraços vamos entregar dos imigrantes da terceira. Todos quiserem mandar dois abraços para abraçar a sua família inteira. Na hora da nossa partida, alguém nos pediu a chorar. Diz-lhe que a lei da vida tem meio nos separar. Chegamos numa ânsia aliviada, uns para os outros olhamos, dizendo contentes estamos na nossa terceira amada. E quando à casa cheguei, tal como os outros também, sem ninguém ver me abaixei, o chão dos quartos beijei como quem beija uma mãe. Tirados, motivo de tanta saudade.
já fui ver o cemitério onde a minha mãe deixei a despensa, o império e a pia do batistério onde um dia me batizei. Fui para a igreja correr no sentimento previsto. A Deus por voltar a ver a terceira de Jesus Cristo. A terceira dos meus amores, eu penso e de coração. Ao meu ilhário de valores, ó rainha dos Açores, te guardo no coração. Os teus filhos imigrados da nossa comunidade passam a vida abraçados. Desta forma passamos ao assunto que ensaiamos com a maior sensatez, cheio de amor e carinho, queira Deus que este bailinho seja ao gosto de vocês. Olha lá, eu não vim com a dança estar meio que à cheira por ter rapaz fazer bandalheira. Calm down. O que estava fazendo ali? Sacava cenas de ti. E posso garantir que ela se acaba aqui. João, calma que a coisa vai. Mas eu sei que tens razão, sim senhor. Sabes, coitado quem é pai, tu um dia vais dar o valor. Oh, digas pá, não achas que fica feio? Ele me manda mais a dançar e de repente para a mim e põe-se para ali a namorar. Sabes a crise que ele está passando? Aquilo é uma cabeça desmiolada. I love you. Ele te namora, mas vai dançando. Desta maneira não é nada. Oh pai, ela já se começou a rir. Eu acho que me vai conseguir, a coisa está meio encarreirada. I love you too much. A minha intenção de vir com esta dança aqui foi só para ver se este tatão arranjava uma namorada por aí. Vá chamar tatão à puta que pariu, olha. Isto assim é uma indecência. Eu não vim da América para ser canalhado. É o homem, tem paciência, deixa namorar esse desgraçado. Yeah. A pequena, a gente temos que se namorar. Olha que eu sou um boi com uma dada. Oh. I love you, baby. Epá, chega aqui no instante. O que é que o pai quer agora? Tu és um ignorante. Não é assim que se namora. Oh, o pai que diga então se não é desta maneira. Tu dizes, os teus olhos, os teus lábios. Ah, okay. É o brilho do meu coração. Oh. E os teus olhos é o brilho desta terceira. Ok. Os teus lábios são pretos nem alcatrão. E os teus olhos parecem os faróis de um caminho da tua carreira. É. Não é assim, banana. Oh. Tu dizes, oh minha perla formosa. Não é assim, banana. Oh minha perla ramelosa. Se tu gostas de uma coisa americana, come on, diz que sim, não vais ser teimosa. Oh filho, não é desta maneira. Oh, tens que usar umas maneiras mais carinhosas. Oh my God, será que as raparigas da terceira será tomates teimosas? Ei, a gente temos que se namorar. Amor. Ah. É pá, vai lá cagar que ainda estou a falar com tu. Pena,
Espere. Zacarias, ouve bem o pai aqui. Ok. E só vim à terceira por causa de ti, de não te armes em criança. Ok. Se não fosse para o teu futuro verdadeiro, o pai não tinha gastado este monte de dinheiro para virmos nesta dança. Ok. A minha maior alegria era de namorares uma pequena desta freguesia, que muitas que nesta sala há. Ok. Mas da forma que estás a proceder, o pai já está a ver que nunca mais chegas lá. Ok. Oh pai, e cá quer? Elas é que lhe dizem que sim. Espera, porque é que o pai não namora uma rapariga para mim? Ora, talvez fosse porreiro, mas o pai que escolha bem. Se for para ser uma tola como a minha mãe, eu antes quero ficar solteiro. Estás a ficar tolo constantemente. Tu tens uma ignorância e uma tolice em cima de ti. E o pai não está contente que tenha um filho que saia assim. Epá, tu sabes cantar alguma canção de amor? Seis ensineu, o pai quer que eu diga. E então daqui da frente e com jeito de gente tu canta para aquela rapariga. Ok. Escramona. One, two, three, four! Ai! Give me just one night, una noche. I wanna be by your side. Give me just one night, una noche. I wanna be by your side. Give me just one night. Oh pá, o pai não acha que isto foi um engano? Pois com certeza ela não percebe nada em americano. Canta-lhe uma coisa portuguesa. Ok. Receba as flores que eu te dou. Trouxe-as da América para ti. Olha que o meu padre gastou muito money para a gente vir numa canoa até aqui. Pode dar umas palminhas. Obrigado. Mostra o seu. Ei, ei, lá. Olha lá. Oh. Pensa que tens de estar aqui. Pensa que tens de marca para cá, para vir para aqui, professor. Ei, sono não tenho então. Mal o aparelho levantou, e peguei de sono no avião e só aterrei nele. Só acordei quando ele aterrou. Yeah. Que é que estás a teimar? I love you. Se quisesse namorar, já tinha dito que sim. Ah, que sonha. Ei, se não levou uma namorada de carne, nem me aquece, nem me arrefece. Mas porquê é que Deus só dá as coisas que namorei? Ei, tu querias, maricas. E pá, chega aqui. O que é, pá? Tudo isso. Temos nos Estados Unidos uma nice casa para morar. Ok. Temos nos Estados Unidos uma casa doida para se amassar. Temos um farm cheio de vacas e um hotel na Costa Leste. Temos uma vizinhança que é só velhacas, não há uma que preste. Temos um Mercedes de categoria. Para os fins de semana a gente passear. Temos um Mercedes numa fotografia que é uma coisa espetacular. A gente tem mesmo. A nossa casa tem uma piscina especial. Oh. Que é para de verão a gente nadar. Em água seca. Temos uma banheira velha no quintal à espera de quatro legial voar. Temos uma riqueza verdadeira. E imenso dinheiro guardado. Ah, temos uma riqueza verdadeira. A gente passa a vida a gastar fiado e para a gente vir à terceira e ver com o dinheiro emprestado. Ha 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 ha
Então, a coisa está encarregada. O rapaz está-se a safar. É, homem, este tatão não atina nada. E tive uma despesa disparatada e ele vai para a América para namorar. Eu tenho uma ideia que pode resultar. Tenho aqui um amigo que sabe hipnotizar. É um hipnotizador de grandes valias. Se eu posso ter a briga hipnotizada, talvez já ficasse assasmada e sei-se que sim, ou Zacarias. Epá, isto é uma ideia espetacular. Chama-se gajo imediatamente. Olha vocês, que isso vai custar um bocado de dinheiro, certamente. Meu pai, há de pagar que ele não é doente. Chama lá esse hipnotizador para a gente experimentar. Senhor Alberto, tens aqui um cliente. Como os posso ajudar? Então, quer me chamarem aqui? Ei, será que podes hipnotizar aquela gaja que está ali? Sim, okay. Mas vai custar 100 dólares para si. Ah. Onde será que isto vai parar? Anda lá, se queres uma hora tens que pagar. É aquela que está ali. Espera que ela não te foi, vamos escolher outra. Vai aquela. Concentra-te no poder da minha altivez. Olha, lá já está um mundo remoi. Oh, mas ele traz dois de uma vez. É senhor, o Maricas não precisa vir. É um homem, vá dizendo palavras de amor. Ajuda-me a trazê-la aqui ao pé de ti. Anda cá, neste bom. Chega-te para aqui. Cris. Ah, não é tu. Eu te amo sem fim. Not you. Estou ansioso para te dar uma papadela. Ai, Jesus. É um homem, olha que ainda queres maricas aqui ao pé de mim. O pior é que ele ficou hipnotizado junto com ela. Ai, baby. Parne, tu viras já para trás. O pai vai ter buscar. Pai, mas eu amo tanto este rapaz. Ai, estás com a mosca ou o que é? Oh, estavam assim. Perigo. Cris. O que é? Eu estou loucamente por ti apaixonado. É pá, valeu. Sinto por ti uma paixão verdadeira. Ai, creio. Deixa aquela tudo meu, tu para de receber. Eu não vou dar nada a ti ou comigo que vai casar. Oh, pai, agora? O senhor tem que liberar o meu filho daquele garoto. Ou esta coisa vai ser em pior, ou eu vou buscar uma tesoura ali fora e corto-lhe a cabeça de cofanhão. Logo aqui neste salão. Mas afinal, o que é preciso para este gajo largar o meu filho da mão? Yeah. Bom, agora para acordá-lo, vai custar 50 dólares, meu amigo. Ai, baby. Olha que isto assim não pode ser. É, mas tu também, afinal, estás com a mosca, ou o quê? Acorda! Há uma tirana! Vem! Vem à luz das minhas candeias! Olha que este sacana estava mesmo com más ideias! Barney, tu és a vergonha das mulheres. O que estás fazendo não se pode admitir. É óbvio, quanto é que tu queres para botar aquele gajo entre a mão? É só mais sangue. Isto é um trabalho meio forçado. Então chegam. Ora que isto assim não está nada bem. Anda lá, paga e está calado. Ai, Marlon, I love you. Bons sons tu irão surgir. Dorme, filha da puta. Concentra-te na minha mente passageira. Epá, tu a mim não podes fazer muito. Tem que lá sair uma noite inteira. Livra-te de pensamentos tortos. O teu olhar já me persiga. Não, por isso. Vamos a falar dos porcos e a coisa lá, rapariga. Aí tem para mim que aquele para pegar, mas eu sou a toque de burro. Mas eu vou conseguir. É. É bem fez que ele é teimoso nem o burro. É. Pega de sono, filha da puta. Pega, dorme. Lá, já está. Pronto, já está. É assim. Mas olha que deu um trabalhão. É assim mesmo. Ah, e agora vê lá se faz as curas com o discussão. Anda cá, minha coisa nice. E escuta os roncos do meu coração. Encosta a tua cabecinha no meu ombro e chora. Oh my God, que coisa fofinha, o que é que eu faço agora? Oh my God, que coisa fofinha, o que é que eu faço agora? Não te vais embora. Não te vais embora. Ai, uma querida.
Tu sofres alguma arritmia? Isto aqui é alguma coisa de que moe. O teu coração estar a dar muita pancadaria. Ah, isto é porque ele está a ver. Que diz, a gente faz um lindo casal. Sinto-me tanto espaçarada. Mas tu, afinal, estás a dormir ou estás a acordada? Mas quê? O que é que eu faço aqui? Ai, Jesus! Oh, pai, vem daí que essa égua vai te espantar! Oh. Calma! Pensas de podre, moe. Concentra-te na minha voz, ao espírito humano. Pega-me sons depois, já está. Mas isto assim não pode ser. Vai, eu posso te estar lá a dormir durante um ano. Oh. Mas vai custar $1,000, quer saber? Estou pronto a pagar neste preciso momento. Ei, mas vê se ela não vai acordar na noite do nosso casamento. Ai, que seja antes ou depois. Forma que não apanha gente de hoje com o espírito desassegoado. É porque os não gás criar ambiente, se ela acorda de repente fica o qual derramado. Ele é um atleta de malabre e pesadinho. Vem lá o seu pai pega para lá encantar o filho. A garinha vai cantar e no quarto do hotel. A garinha vai acordar lá sem a tua verão. Vê se ela pega de som. Pronto! Ela agora vai dormir um ano e tem. Ai, Jesus! Eu, na minha profissão, nunca falho. Não pensas mais dinheiro que já tu tens nenhum alho. Ai, Zacarias! Trouxe... Não me troques para este canhão. Já acordaste? Leva-me. Leva-me ao altar. Olha que este marquião está mesmo para me catar! Anda cá, Marlon. Ei! Vocês têm que casar imediatamente. Não vai ela sequer acordar. Oh, pai! Um podre para casar a gente! É, ó, já se vai arranjar. Ah, estão arranjando. Dora avante! Ah, é. Serás o padre Serafim. Foi de maricas para padre. E este casal, tu irás casar. Venham, irmãos, até a mim. Vamos a caminho do altar. De hora. Mas afinal, me dão isto. O quê? A minha filha ainda está ali? Epá, o pai dela já acordou. Fujam vocês que eu venho aí. Calma, ainda aqui estou. Chama, chama. Amansa e vem até aqui. Anda cá, Eu já tenho a carteira despejada. E olha que dinheiro este, o mesmo à rasa. É, homem, desta vez não pagas nada. É uma oferta da casa. Isto mete-me cá um aflição. Anda cá, cadê? Vem no trilho do meu pensamento. A partir de agora, serás um sacristão. E vais assistir a este casamento. Pronto! O meu serviço chegou ao fim. Okay. Certamente compreendo. Está bem assim, a demoria que a gente se entende. Então toca a casar. Oh pai, e a boba? Olha, para já quero convidar esta dança e essa gente toda. O quê? E dinheiro para dar como este pessoal? Tu és tolo ou o quê? Não, pai, faz-te uma boda à moda regional. Pão, queijo, vinho e um café. E então, é para casar ou não é para casar? É, é isso, senhor. Onde cá que vais que estou? Vê se não acordas agora. Zacarias. Sim, senhor. Tu com a Marlene vais casar. É. Yeah. Prometes que a vais amar e respeitar? É. Yeah. E fazer a feliz vezes a miúdo. E quantas dicas não me faltar, e enquanto ela não acordou, aí vou dar tiro por tudo. Ah, bem. Linga, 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 linga. E a Marlene? Também se quer comprometer? Sim, sim. Em amar o Zacarias, que dora avante a carinha. Yes, yes. Prometo que vou espremer até à última pinguinha. Amém. Liga, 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 liga. Por minha parte, estão casados. Já se podem começar a espremer. Não há meia agora. Oh pai, toma bem conta dos convidados. E tu para onde é que vais assim a correr? Oh pai, eu vou para a residencial Cruzeiro, dá-lhe água ao carneiro e isto que é o perneiro. Mas que momento lindo! Muito obrigado por terem vindo ao casamento do meu filho. Então, tal tens safado. É, homem. Isto é que foi uma dança que me dá. As tuas ideias valem o melhor. Olha, metade para mim e metade para ti. E assim viemos da América aqui, à custa daqueles colirões. Alô, Eleonor, e tenho uma grande notícia para te dar. O nosso filho acaba de casar, sempre arranjei uma mulher para aquela zelha. Não,
Ela é uma pequena de pé de fora. E creio que já arranjamos um anor aqui da ponta da orelha. Opa! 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 Estão todos pé de fiado! Mas afinal, o que é que se passou? A Marlana acordou há bocado e por nada que não me matou! Então queres dizer que aquele corão te mandou mesmo embora? Não! Ela agarrou-se, foi a mim numa esganação e disse-me: ou dás o que os outros te dão ou não sais daqui para fora! E porquê é que vinhaste embora assim? Francamente, tu foste a vergonha dos meus filhos. Oh pai, o pai olha bem para mim. Eu em 3 horas abati 10 quilos. E eu então se segura a noite inteira, desinsferida como ela estava, ela volta-me de maneira que o amanhã não andava. O assunto terminou e se não vos agradou esta nossa brincadeira, que nos queiram desculpar, apenas viemos honrar o Carnaval da Terceira. Thank you.
agradecemos os aplausos despendidos e com orgulho oferecemos tudo o que temos nos Estados Unidos. Sempre carinhoso e com muita franqueza. Foi tão bom voltar. Já se aproxima a hora de partida. Ilha de Jesus, eu te vou deixar. Juro que se Deus me der saúde e vida, prometo que em breve eu torno a voltar. Foi tão bom voltar. Senhoras e senhores, muito boa tarde. Em nome aqui do nosso grupo e pela primeira vez a fechar o Carnaval na Terceira, para nós foi imenso orgulho e prazer estar aqui convosco, todos os simpatizantes aqui do Centro Social de Juncal.
Portanto, o nosso agradecimento pelos vossos quentes aplausos e pela vossa colaboração perante a nossa atuação. Nós temos aqui uma pequena lembrança, em nome do nosso grupo, pela nossa atuação desta tarde, a agradecer aqui, uma pequena oferta do nosso grupo perante a direção aqui do Centro Social de Juncal. Em nome do Centro Social de Juncal, nós agradecemos a vossa presença e estamos abertos a quando quiserem vir cá à nossa casa. Estamos abertos e obrigado e uma boa viagem. Um bom carnaval. E a nós todos os imigrantes, um abraço muito apertado e cheio de saudades. Boa tarde.